nome completo do senhor, como é? Meu nome é Antônio Laurino das Neves, mais conhecido por Maré. O senhor tá nessa coisa de capoeira desde menino, né? É. Do tempo que isso aqui ainda, o cais, como é que era? Isso aqui era água, isso tudo aqui. Lá o Correio Velho é que era o cais, que era o antigo cais de Santa Bárbara. Ainda tinha baiana, tinha isso tudo. No tempo que capoeira era luta mesmo. É. Ninguém queria, era carrancismo. Tinha uma perseguição muito grande de polícia. Era, nessa ocasião era. O senhor se lembra assim de algum fato, assim, de polícia? Algum pega com a polícia? Não, eu só tive um com... Não foi com polícia, é com um companheiro mesmo, negócio que eu, no caminho do retiro, ele se jogou em cima de mim com o negócio de uma pistola, de um revólver, e eu tomei o revólver e fui preso. É ali a polícia, a estação era ali no Lago do Tanque, ainda tinha aquele tudo ali. Eu jogo capoeira desde 1918. Mas quem é que te ensinou a jogar capoeira? Eu aprendi por mim mesmo. Eu tocando birimbau, o pessoal jogando capoeira. Eu parava o birimbau assim, conforme o sujeito estava se livrando por lá, eu mesmo parava o birimbau e me livrava aqui. Quando ele levantava, pegava a tocar, de novo pegava a tocar. De acordo com as presas que o sujeito fosse dando no outro, eu aqui mesmo com o birimbau, mesmo não era em mim, mas eu estava me livrando, parava o birimbau e coitado, daí continuei. Quantos anos você já tem? 77, nasci em 1894, 17 setembro. 77 já tá, dois martelos já tá pendurado. Mas ainda dá para dar muita pernada? Não, né? Não dá não, que o reumatismo não deu. Não vi, eu fui me abaixar ali, não pude. É muito mal para encontrar com uma pessoa assim, uma perseguição, um sujeito estando na casa sem jeito, tem que... O sangue tem que vir pro lugar para o sujeito, mais para vadiar, mais o coração não dá, não tem mais nada para ir. Tá bom.